Olá, Franca! Tudo bem com vocês? Olá, meus amigos que me assistem aqui no YouTube todos os dias. Gente, olha a fachada dessa casa. Faz tempo que vocês não me veem, né? Hoje eu trouxe a Tatinha aqui para me fazer companhia. Oi, gente! Vídeo. Tatinha, vamos apresentar para o pessoal do YouTube essa casa? Vamos sim. Vou mostrar aqui a rua. É um bairro novo, eu tô no Jardim Santa Lúcia. Tem poucas casas aqui, mas tem algumas, tá? Mas tem bastante casa. Aqui essa rua em específico tem poucas. Os detalhes dessa casa: a fachada com pedras petit pavé na calçada, um portão tipo um ripado de ferro. Olha só, gente. Iluminação, arenito. Eu achei um charme esse detalhe aqui do número. Olha só o jeito que ele colocou o nome da rua. Nossa, mas agora ficou uma mão demais para o corretor que quiser captar, hein? O nome da rua com o número ficou muito legal. Tatinho, vamos apresentar os detalhes? Vamos sim. Aqui no portão social você vai receber sua visita com esse jardim que tá uma coisa linda, né? Uma janela aqui, ó, que dá para a sala. Nós temos duas entradas, portão social e aqui a garagem para dois carros, garagem coberta. Certo. Deixa eu ver a garagem, Tatinho. Tá, a garagem ele falou que ele prezou aqui por um acabamento mais industrial. Industrial. Então ele colocou um tipo Eternit, né? Mas é uma telha de ferro, né? Fibra de cimento. Isso. Né? E. Peraí que o estabilizador tá dando pequenos tilts, mas tá indo. Pronto, vamos continuar. Cabe duas garagens, né? Dois carros. Isso, dois carros grandes. É, gente, vocês vão ver que linda essa casa por dentro, viu? O que tem aqui, Tatinho? Aqui é a casinha do gás, área de serviço. Você chega com compra, já passa por aqui e descarrega lá na cozinha. Tá, então vamos lá. Vamos entrar agora na sala, né? Isso. E aqui também tem uma portinha para entrar, ó. Só que a sua visita vai entrar por aqui. Pela porta da sala. Isso. Então tem esse vidro aqui que a Tatinha falou, né? Isso. Tá, vamos entrar aqui, gente. E essa área aqui, ela ganhou meu coração, porque eu adoro área social grande. E aqui é bem grandão. Deixa eu corrigir aqui. Faz tempo que eu não faço um vídeo pro YouTube. Quando eu resolvo gravar, o estabilizador resolve não funcionar. Mas e as aleluia também começa a vir. É, e aí a casa encheu de aleluia. Coitado do dono da casa. Tá, então, Tatinha, deixa eu inverter o ângulo. Ali onde você entrou? Que cômodo que é? Aqui vai ser a sala, painel de TV, sofazão, cabe, grandão, pra caber a família inteira. Perfeito, tá? Então, aqui a sala, tem a janela de vidro, igual a Tatinha falou. Isso. Iluminação em LED. Já tem espaço pro cortineiro também, ó. Perfeito. Coloca aqui sua cortina, né? Ah, o que que tem ali? Aqui, debaixo aqui desse LED iluminando, você vai colocar uma mesa de jantar. Cabe uma mesa de jantar aqui para 10 lugares. Bem espaçoso. E aqui, área gourmet, churrasqueira, pia, para você usar a piscina. É, um conceito diferente, porque a área gourmet é integrada com sala, geralmente é com a cozinha. Aquilo ali são caixas de som. E aqui você conecta seu celular. Aí de frente à sala, a piscina, no meio do lote, né, Tatinha? Isso. Olha essa imagem que eu tô fazendo da Tatinha aqui, ó. Que imagem sensacional, olha aí. Perfeito, ó. Então, vamos apresentar aí pro pessoal a área de piscina. Ah, eu gostei muito dessa piscina, Rodrigo. Ó, você vai chamar a galera. Ele colocou essa piscina mais suspensa para não cair sujeira dentro da piscina, né? Você pode sentar, usar ela como banquinho também, né? Pode. Não, fica mais seguro para criança também. Tá. Ah, aqui do lado é o motor da piscina. Motor. Então fica bem escondido. Tudo com jardim também ali. Ô, Tatinha, em respeito aos nossos telespectadores, eu vou mudar o ângulo. Que as pessoas veem como que é o projeto de vários ângulos, tá? Deixa eu ver se ela tá quentinha. Tá. Tá? Tá gostosa. Gente, perdoa essa tremedeira no celular. Ó, o estabilizador não está funcionando 100%. Tá vendo que tá dando umas entortadas? Mas nós estamos firmes aqui, ó. Então agora eu vou mudar o ângulo. De novo, vamos lá. Olha só, que projeto fantástico. Aqui ele colocou, ao invés de fazer um corredor fechado, ele colocou vidro, né, Tatinha? Isso, porque aí você consegue ver a piscina do lado de dentro, do lado de fora você consegue enxergar. Metragem do terreno, você lembra? 275? 275, 11 por 25, com 180 de construção. Isso. Tá, o que que a gente tem aí agora? Aqui é cozinha, ilha americana. Ah, aqui, ó, ele colocou essa parte aqui pra dentro, que você colocar banquinho, as pernas encaixadas dentro, né? Deixa eu mostrar pro pessoal de casa. Olha lá, ó. Ele faz uma queda pra dentro, né? Isso. Legal. E essa porta aqui dá acesso pra? Pra garagem. Deixa eu ver. Porta de acesso pra garagem e a cozinha, né? Cozinha, coloca sua geladeira, cooktop e coifa, né? Uma janelinha passa prato. Uma janela aqui, isso. Que legal.
Certo. E aqui do lado? Lavanderia. Você tá fazendo comida e também tá pondo roupa pra lavar, porque dona de casa é assim, né? É. E aqui, deixa eu acender aquela roupa. Aqui, ó. Aquele pedacinho no começo tava apagado, ó. O celular não tá indo pra cima, mas nós faz milagre aqui, gente. E ela tem assim, corredor lateral. Na casa inteira, na né? Na casa inteira. Ó, filmar pra cima, filmar pra baixo, ó. E essa parte aqui, gente, é grama, tá? Que ele vai colocar. Só que a gente, como a gente é muito apressado, a gente já resolveu filmar. Ó, esse é um vídeo completo aqui no nosso canal no YouTube. Quem estiver assistindo, deixa um joinha, inscreva-se no canal. Gente, perdoa a nossa falha, nós estamos com muito serviço, por isso que a gente está postando pouco, né? Que lavabo para atender o pessoal que vai usar sua piscina, suas visitas aqui também da área. Certo. Essa pedra social. Aqui, aquela pedra Via Láctea. Aqui ele colocou um bramato, ficou legal. E aí, tá aqui? E aqui você tem essa porta que isola, né, o ambiente aqui. Tá recebendo visita, não quer que ninguém entre aqui na área íntima, só fechar. Certo. As janelas aqui, né? É, na verdade, são vidraças, mas... Isso. Ah, tem janela em cima, sim. Tem uma janela em cima. Peraí, que eu vou suspender. Só nessa parte do meio aqui, ó. É, deixa eu suspender. Aí você o celular, puxa, né? Ó. Ah, puxa aqui tá. E coloca aqui, igual em casa. Pra dar uma ventilação no corredor. Isso. Certo. Só tem nessa do meio. Tá, o que que tem aí? Aqui é a suíte principal. Já colocou esses pendentes aqui, que tá muito bonito, né? Nossa, tem muita aleluia aqui hoje. Tem, nós vamos ter que dar uma varrida na hora que vai sair daqui, Tatinho. Aqui sai naquele corredor lateral. Tá. E aqui do outro lado. Perfeito. Closet. Closet. Dá pra você fazer bastante armários aqui. Ó. Certo. Parte do homem, parte da mulher, né? A iluminação do closet, deixa eu suspender aqui. Trilhos. Ó. E esse aqui é? Banheiro do casal. Com um acabamento mais preto, né? Certo. Mais escuro. Mais escuro. É. Perfeito, ótimo. Ali já tem água quente funcionando. Já tem água quente funcionando, boiler, placa, tem tudo. São quantos dormitórios? São três dormitórios. Três dormitórios, vamos lá. Vamos lá. Três dormitórios. Aí aqui. Esse aqui é o segundo dormitório. Também tem porta-balcão para corredor lateral. Corredor lateral que cerca a casa inteira, né? Isso. Nossa, cada aleluia. E a iluminação desses quartos, Rodrigo, tudo em trilho, viu? Tudo em trilho, né? Tudo em trilho, ó. Deixa eu filmar pro branquinho. Pessoal ver. Gente do céu, não sei o que acontece, esse estabilizador tá muito ruim. Mas vamos lá, nós tá firme aqui, nós vai conseguir. Enquanto um banheiro tem acabamento escuro, o outro tem acabamento claro. Ah, tá. É um tom de creme, né? Aquela pedra travertina, fala, né? A gente escreve o nome do acabamento aí, vocês entendem mais do que eu. Tá aqui. Esse aqui também tem água quente funcionando. O vaso tá aqui do lado, ó. Olha o jeito que esse trem tá estabilizando. Gente do céu, vai dar certo. Rodrigo, e esse aí é o último. E esse aqui é o último dormitório com bastante aleluia. Pendente de luz também, trilho branco. Tá, e ali também essa janela aqui sai ali no. É, porta-balcão. Eu fechei aqui, mas não sei se. Nem abre, tem muito aleluia. Tá tudo certo. É. Tá. Bom. É, são tudo lá de fora. Vamos lá pra gente falar o preço da casa pros nossos telespectadores. Amigos do YouTube, pra você que ficou até o final do vídeo, o preço dessa casa, Tatinha? R$1.050.000. 1.050.000. Estuda permuta, estuda terreno, estuda pegar carro. Isso. Ele fica... é muito bom de negócio. É, ela fica aqui no Jardim Santa Lúcia, né? Bairro. Esse queridinho de Franca. É. Bairro novo. 1.050.000, né? 1.050.000, isso. Tá. Amigos do YouTube, para vocês que ficaram até o final do vídeo, muito obrigado. Se tiver um tempinho, deixa um joinha, inscreva-se no nosso canal. Quer conhecer esse imóvel e outros imóveis à venda aqui em Franca City? Entra no nosso site, segue a gente em todas as redes sociais. Deixa seu comentário aí a respeito da casa e a respeito desse formato do vídeo, se vocês gostaram. Tatinho, valeu pela apresentação. Tchau, tchau. Tchau, gente, com Deus. Até a próxima.